Olá, eu sou a Gabriela, professora do 5º ano de Ciências. E hoje a gente está vivendo um experimento muito legal nos nossos estudos sobre o tratamento da água. A gente tem estudado sobre a importância da água, o ciclo da água. E hoje nós paramos para fazer um experimento para entender uma das etapas do tratamento da água, que é a decantação, que é a separação de misturas. Então hoje os alunos colocaram terra de jardim em um copo com água e observaram durante um período a separação dessa mistura. Meu nome é José Vitor e eu sou do 5º ano B. Hoje fizemos um experimento que nos ensina como acontece uma das etapas do tratamento da água, que seria a decantação. A decantação é quando a parte suja da água fica no fundo do tanque e eles pegam a parte limpa e começam a fazer outras partes do tratamento.